Quem é? Quem é? Oh, que cara que estamos bem. Sou eu, Dona Conceição. Tinha marcação para hoje. Precinto homem. Oh, Dona Conceição, já estava marcada desde a semana passada. E ainda bem que veio até mim. A Conceição tem o poder de lhe tocar no cu. Foda-se no quê? Atenção, meu anjo. Ah, no coração. Espera aí. Espera, sim, senhora. Já estou sentado. A Conceição acabou de receber uma mensagem para si. Uma mensagem? O que é que diz? A vida do meu anjinho vai voltar a brilhar. Deixa lá para agosto. Pô, Dona Conceição, só em agosto, quer? Agosto é uma confusão do caraças. Upa, upa. Upa, upa. Oh, Dona Conceição, eu vim aqui por outra coisa, por outro motivo. Eu lançaram-me um feitiço, um bruxedo, há 20 anos. Lançaram-me umas palavras, uma frase, que eu estou amarrado até hoje. A senhora acha que consegue fazer alguma coisa para desfazer isto? E que palavrinhas foram essas, meu anjo? Que palavras? Foram estas. Eu vos declaro marido e mulher. Foi isto. É mau isso? O quê? Vou fazer o pino agora? Mais amarradinho que como estás, meu anjo. Não podes ficar. Está mau. É o chamado já fostes. Já foste. Ah, obrigado, Dona Conceição. Obrigado. Nada, meu anjo. Volte sempre.